eu vou comemorar quando eu cair com você, mas por mas enquanto... não tem equipe, cara, nessa porra. Não tem, não, mas o Mortal não tem aquele modo... Eu já tinha visto essa aqui. Tá de brincadeira, cara. Tem não? Eu não gosto de jogar com ninguém me atrapalhando, não, pô. Que isso aí, tá vendo? É por isso que a gente usou o Igor, porque ele atrapalha a gente Bruno, fala... Mesmo. Caralho, Bruno e a tal socorrente. De... Oi. Começamos de sniper, hein? Caralho, já começa com a trap aqui. Já começa com a trap aqui, cara. Oi, ah, eu derrubi. Caralho, alguém caiu. Caralho, eu quase caí sozinho. Ó, vai aí, Igor, sai daí, cara. Filha da puta. Pra ver aí, Igor. Eu tô esperando o bagulho acabar. Eu tô esperando, caralho. Os caras acertam o nosso pé, sua anta. Acerta, caralho. Aí, vou morrer. Tomei. Eita, caralho, o maluco deitou os dois com tiro só, viado. Eu matei os dois com tiro só. Caralho. Galera, seguinte, se você quer assistir na live aí, a gente tem uma meta, 1 milhão, dancinha eu e Igor, coreografia. Se inscreve aqui no meu canal, primeiro da descrição, e se inscreve também no canal dos moleques, do Igor também, tá aqui na descrição, vai lá. Ó, vamos lá, Igor, vê se mata alguém, hein, filho. Faz alguma então, coisa. Acho que alguém caiu daqui, Não, cara, não. Onde que é? Ah, tá. Vai, Dino, toma, vai, filha vai. Da puta! Toma. Nossa, dei no cu e não morreu. Ah, eu caí. Nossa. Um já foi. Ai. Nossa, caiu muito. Ah, caiu muito cagão, ele ficou vivo. Ah, cara. Vai, passa, pelo amor de Deus. Oi, é. Caralho, demorei. Vamos ligar pro... Eu dei 3 tiros no Cloud já, não. Eu também, eu dei vários. Toma. Ah, toma. Mano. Caralho, ainda caiu o carro na cabeça ainda. Esse filho da puta, foda-se. Matei, filha da puta. Matei, filha da puta. Calma aí. Asco da história dos videogames. Caralho, tô caente. Ah, tô vendo. Toma. Quem é esse filho da puta aí? Caralho. É o Bruno. Sério, me matei de burro, então. Que merda. Ah, pô, Igor. Pô, mas tá maneiro a queda aqui. Alto pra caralho. Nossa. Morrer. Pão, e morreu. Caralho, ainda ficou com arma na cara ainda. Agora, ó, vamos lá, Didi. Le Trap? Você é o quê? Você é o mestre? Tipo, imita cada... Caralho! Pô, mas eu vi o caminhão nele. Dá pra ver a sombra, mano. Caralho, tava vendo na sua cadeira. É, fodeu. Caralho, porra, não tô conseguindo. Caralho, erraram feio pra caralho. Ah, caralho, Didi, sério? Meio longe. Ah, mas ele não passa do tanque do tanque ali, não, cara. É impossível. Talvez passe. Caralho! Mira no tanque, no tanque! Calma, calma! Ah, boa! Que pariu, Didi Kong. Obrigado, senhor. Caralho, o vagabundo tá apelando até pro papai do céu, mané. Que é, loucura. Mano. Caiu. Ah. Ah, não, eu tô aqui. Não, é, cara, eu tô aqui também. Agora eu tô aqui. Caralho, é eu e Cross só? Não, tem eu. Tô aqui, tô. Tem o Le Trap ali. O Le Trap. Eu tenho um Coringa aqui comigo. Vai, tem. Vovô, perna pra quem tem, vovô. Vai, é, velho, né? Corre, velho. Corre, negado! Sai da frente, filha da puta, não me empurra, não. Seu capeta. Ah, que nervoso. Vai, vovô, não para não, vovô. Parar o caralho, tô embrasado. Boa, boa. Aê, fudeu. O cano vai derrubar. Caralho, aí caí igual um saco de lixo. Porra, filha da puta. Bom, pelo menos eu vou ter uma visão maneira aqui, que é alto pra caralho. Boa, Didi, boa, Didi. Nossa, que burro, cara. Ele caralho, um e o outro derrubou ele. Nossa. Que merda, hein. Caralho, pelo menos é maneiro aqui a queda, aqui alto pra caralho. Os dois caíram, mano. Vai se arrebentar tudo. Pô, é, pelo menos dá pra curtir a queda aqui, pô. Porra. Cara, como você é que o cu é chato? Você não sabe discutir com palavras mais sofisticadas. Não, quero que você se foda pra trás ainda. Cadê os seus argumentos de um professor digno? Então aqui, ó, vai tomar no seu cu. Seu lixo. Então quer dizer que numa reunião. Eu mando todo mundo tomar no cu, você é. Fala assim. Eu falo assim, vai tomar no seu cu logo antes que eu me esqueça, então agora vamos debater. Mas primeiro vai tomar no cu. Ah, agora vão matar, né? É, fudeu. Ou não, é. Vamos correr aqui, Kraut. Ah! Eita. Ai, tá em cima de mim. Ah, mano. Corre. Olha. Ah, fudeu! Nossa! Nossa, ele não só PV isso, mano. Eu me taco daqui dentro. Ó, ah, não, agora caiu. Já era? Foi todo não, mundo? Não. Tem um ainda. Tem de nada. Mas de nada? Olha, de nada não é de nada. Vai morrer já. Vai, não. Toma, caralho, como isso? Assim? Ele toma na bola e não morre. Boa, Dino.
Caraca, tô com. Vou tomar carro, gasolina pra recuperar as energias. Tomar gasolina? Como assim? É. Tira do carro. Caraca, é muito ruim. É muito ruim controlar isso aqui no controle. Pena que esse carro aí é elétrico. Eu acertei no pé dele. Toma! Caralho, eu e o Cross, viado, ele não sobrou nada. Ele acertou no meu pé ali, cara. Eu acertei teu pé, pô. Só que jogar no controle é muito ruim. Se fosse no. Bom, deixa. No mouse é muito melhor. Afinal, só dança a hashtag. É, hashtag dança. É do Brincation? Bora, agora a gente não morre. Bora. É assim. Deixa eu ir primeiro. Eita. Acho que nem precisa pular ali, não. É, aparentemente não precisa, não. Vai, corre, meu filho. Ah, agora fodeu. Espera o cano. Acertei o Didi. Caralho! O Cross ali. Ó, o Cross lascado. Cara, ele ficou ali, cara. É, pra bandido, é isso mesmo, bro. Vou morrer agora, mas pelo menos não foi os canos que me derrubou. Ok. Caí, eu morri aqui no. Corre, velho! Corre, velho camiudo! É a luta pela minha bala. Caralho. Não, sai, se mexe. Calma, eu vou me mexer, eu tô ligado. Tô assistindo o vovô, hein? Vai, vovô. E agora? Me mata aqui agora, seus filha da puta. Eu quero ver, ó. Eu vou ficar aqui parado esperando acabar e vou ganhar. É mesmo, é? É, vai. Vai sim. É uma derrota. Eita, pô, tá louco lá. Vai, vovô. Ai, corre! Pula, caralho, olha ele todo lento descendo. Ah, cara, isso aqui é sacanagem. Como faz isso aqui? Olha só isso! Ah, não matei? Olha que absurdo, isso aqui é muito escroto, vai, impossível. Vai, vovô, para de reclamar e corre, porra. Pô, mas eu sou velho, eu tenho que reclamar. Isso aqui é uma porcaria que não... Merda nenhuma! Ai, caralho! Caiu na minha cabeça com o ônibus, eu sei lá que era aquela. Caiu. Bateu o pneu. Caiu fedido ali, velho. Caralho, que merda. Eu tô rodando igual uma porra de um peão, olha aí. Caralho, caí mandando espacate ainda. É, uai. Abacate? Rapaziada, 8.200 pessoas na cabeça. Na live. Muito obrigado a todos vocês que estão aqui. É, lembrando aí que o Twitter de geral tá na descrição. Mandem suas montagens. E a hashtag é... hashtag dança Igor. Ok? Igor com I. Não é com Y, não.